Azontes acaba de chegar oficialmente no Brasil e nesse vídeo você vai saber tudo sobre os três modelos, cores, características técnicas, preço e onde comprar. Se você é novo por aqui, eu sou Amanda Pagliari e esse é o canal de moto mais charmoso do Brasil e também que traz os melhores lançamentos. Então, ó, já se inscreve no canal, clica do lado no sininho para ativar as notificações e não perder nenhum vídeo. Quem é a Azontes? Novata no Brasil, mas ela já é muito conhecida no mundo. Ela está em mais de 55 países, inclusive, gente, em 2021 foi uma das montadoras de moto que mais cresceu no mercado europeu. E agora, em 2023, finalmente chega ao nosso mercado. Ela está sendo importada pela JTZ, que também já importa e distribui Haujui e Kinko, sendo que ela vai ser fabricada em Manaus. E nesse primeiro momento, o grupo JTZ optou por trazer estes três modelos, que ele chamou de Trilogia Azontes. Então nós temos aqui uma crossover visual Big Trail, né, com rodas de liga. Aqui na minha direita nós temos uma Naked, né, a versão 310R. E do lado esquerdo nós temos uma Cruiser, né, uma Naked também, mas com visual inspirado na Ducati Diavel, que é a 310V. Os três modelos compartilham um motor monocilíndrico com 312 centímetros cúbicos, que geram aí potência máxima de 35 cavalos e 3,6 kgfm de torque. Elas contam com bateria de lítio mais tecnológica. Ela tem também as três, gente, monitoramento de pressão de pneus. Você consegue ver essa informação diretamente no painel. Elas também trazem embreagem deslizante, que é uma tecnologia que evita o travamento da roda quando você faz uma redução brusca. Então imagina ali numa curva, vai entrar, você reduziu a marcha bruscamente, não vai travar a roda, isso é muito bom. Vou focar aqui a apresentação na que eu achei a mais bonita e que também fará mais sucesso em nosso mercado, mas as informações valem para as três motos, tá bom? Quando não for assim, eu vou ressaltar isso para vocês. Bom, o tanque de combustível aqui, ele tem capacidade para 19 litros de gasolina. Já nas duas versões é 15 litros. E uma coisa interessante aqui, que na versão Adventure, nessa crossover aqui, ela já vem com protetor de carenagem, já de fábrica, então você não precisa pagar mais nada por isso, vem protetor de mão aqui. E, gente, o acabamento, o detalhe aqui na marca do nome da moto, né, do modelo, realmente uma motocicleta muito bem acabada. Parece que a Azontes pensou em tudo, até um lugar para você colocar a trava de disco quando não estiver utilizando, ela pensou. Esse detalhe aqui, ó, em vermelho, quando você estiver rodando com ela, você pode colocar a trava de disco aí. E claro, quando você estacionar, você pode colocar aí a trava no disco. A bolha tem ajuste eletrônico, então você faz aqui pelo botoeiro esquerdo. Aliás, todos os botoeiros ficam aqui no punho, você não precisa esticar a mão para ter as informações do painel. E aqui na parte de trás nós também temos um bagageiro que já vem aqui, ó, pronto para você colocar um baú, né, um top case. Isso é muito bom para viagem. Em relação à suspensão, na traseira nós temos aqui monochoque com 138 mm de curso. Os freios, nós temos disco único na dianteira com 300 mm de diâmetro e pinças flutuantes, e na traseira nós temos disco com 230 mm de diâmetro. Detalhe, gente, ABS de última geração da Bosch em ambas as rodas, trazendo mais segurança para nós motociclistas. E no escapamento nós temos uma tecnologia aqui na parte externa que isola o calor, aí evitando que venha muito calor para a perna do piloto, por exemplo, evitando aí uma queimadura. Então isso é muito bom. E olha, estou impressionada com o acabamento, os detalhes da motocicleta. Realmente a gente não vê isso numa moto aí de média cilindrada, aí com esse preço principalmente. Aqui na versão R a gente tem o spoiler, muito bonito, dando acabamento, né? E o assento, ele é esportivo. Traz aqui, ó, vou subir para vocês verem, um bom encaixe para o piloto. Realmente o assento do Garupa, ele é pequeno, mas o foco dela é mais esportivo, né? Uma Naked esportiva. E agora eu vou mostrar o painel para vocês. Esse aqui é o cockpit da T310, a crossover. Nós temos diversos botões aqui no punho esquerdo e no punho direito. Mas eu queria mostrar para vocês, essa aqui é a chave da moto, ou na verdade, o sensor de presença. E o bacana é que você pode colocar, ó, o seu punho, fica muito discreto. Olha que sacada bacana da Azontes, eu adorei. E ela é keyless, né? Só você apertar e ela já liga.
Olha só a apresentação do painel. Nós temos um painel em TFT colorido. São quatro opções de apresentação, conforme vocês estão vendo na tela. Então você consegue escolher o tipo de apresentação que o painel vai ficar. Ele traz diversas informações, gente. Indicador de marcha engatada, velocímetro, contagiros, não só aqui no número, né, com a barra que sobe. Tem indicador de bateria, né, da voltagem, indicador de monitoramento da pressão dos pneus. Um painel super completo com conectividade com o seu celular e com modos de pilotagem. Aqui no E quer dizer econômico, então ele vai te trazer aí mais economia. E aqui o modo S é o modo esporte, você vai ter toda a esportividade da motocicleta, claro, sem focar em economia. Inclusive, ó, tem indicador de setas aqui no painel, marcador de combustível, temperatura do motor, eu vou desligar aqui o pisca-alerta. Os botões são iguais para as três versões. A única coisa que muda aqui na versão T é que ela tem um para-brisa ajustável eletronicamente. Então o botão, ó, você aperta aqui e ele sobe muito fácil ou desce. Olha que incrível! E outra coisa muito útil, que é diferente das outras versões, é que essa crossover traz esse pequeno compartimento aqui, muito útil para você colocar, por exemplo, dinheiro do pedágio. Você fecha aqui e abre com um clique, ele não tem trava, então se você deixar o dinheiro aqui esquecer parada na rua, pode ser um problema. Mas, por exemplo, para levar dinheiro do pedágio, cartão de crédito, muito fácil, só fechar aqui. Outra coisa boa, outra tecnologia que traz esse modelo é aqui o bocal do combustível. Você abre no botão. Olha só, muita tecnologia, não é mesmo? O assento você também abre diretamente no botão. É só apertar aqui o seat. Todos os modelos vêm com tomada USB aqui na lateral, inclusive com tampa para proteger da chuva, e também todos os modelos são Full LED. Uma coisa muito interessante é que ela traz trava automática. Vou desligar aqui. Ó, tá vendo? É só você girar todo o guidão para a esquerda com ela desligada que ela vai fazer esse travamento automático para você. E quando ligar, né? Só você apertar aqui e ela destrava. Incrível, né? Muita tecnologia. Essa moto tá invocada. Realmente uma mini Diável aí com preço acessível. Olha o guidão diferenciado. Deixa eu subir aqui para vocês verem. Olha. Que incrível, a altura do assento está aí na tela para vocês verem, mas ó, eu consigo colocar os dois pés no chão com folga nessa moto. Amei a posição de pilotagem aqui, fica confortável. A pedaleira um pouquinho avançada, né? Inclusive tem regulagem de altura, você pode regular. E eu amei o acabamento da pedaleira, ó. Vale a pena você ir na Amarelo Motos para ver os três modelos de perto. Eu vou colocar o telefone e o endereço da Amarelo Motos na descrição do vídeo para você ver de perto, inclusive fazer test ride. Mas nossa, já fiquei encantada, não só pelo design, mas também a posição de pilotagem aqui. Nossa, que delícia! Também vem com o mesmo motor, né, configuração eletrônica, abertura aqui do tanque. Para esse modelo, ela vem com slider de série, muito bonito, combina com a moto. E o escapamento, gente, minimalista, com uma grade aí, com colmeia, deixando o visual ainda mais irado. E ela também vem, gente, de série com esse CC bar aqui, que fica mais bonita e também traz mais apoio e segurança para o garupa. E diferente das duas, né, a suspensão traseira aqui é bichoque, né, duas molas com ajuste na precarga. Mas eu quero saber a sua opinião, qual dos três modelos você gostou mais? Já escreve nos comentários e compartilhe esse vídeo com todo mundo para mostrar essa novidade no mercado brasileiro. Ó, você vai surpreender com o preço. Aliás, pausa o vídeo e escreve quanto que você acha que custa cada modelo e aí você vai ver se acertou ou não. Os modelos já estão disponíveis para venda nas concessionárias JTZ. Você pode adquirir a sua na Amarelo Motos. E o preço, gente? Bom, começando pela R310, disponível a partir de R$ 26.990, preço sugerido mais frete. E aqui nós temos a crossover R$ 27.990, que é o mesmo preço aqui, ó,
da V310, também R$ 27.990 mais frete. E aí, o que você achou dos preços? Me conta! Agora chegou a minha vez de testar essas máquinas e vocês vão ver as minhas primeiras impressões. Vem na minha garupa! Primeiras impressões aqui, tô na R310. Primeira impressão, motinho macia, levinha, ágil. Olha que delícia aqui, ó. Meu Deus! Olha! Pra curvar aqui também, muito ágil. Nossa, gente! Que motinho bacana! Tô louca pra testar na estrada, a gente não vai conseguir, né? Porque as motos não estão emplacadas. Mas, já de cara gostei. Posição de pilotagem aqui dessa moto. Pedaleira recuada, né? Então a gente tem as pernas mais dobradas. O corpo um pouquinho projetado pra frente. Numa pilotagem aí mais racing. Mas já gostei muito. Primeira impressão aqui muito boa. Tô louca pra fazer um teste aí mais longo. Motinho macia, gostosa. Não vai dar pra testar suspensão aqui, né, gente? Infelizmente. Mas já sentindo até uma pegada mais esportiva. Então a suspensãozinha aí mais dura. Nossa, mas eu fiquei impressionada com a mudança de direção dela. Como ela é ágil, como ela é leve. Gostei. Já gostei, hein? Essa aqui é a primeira, a versão R, a Naked. Leandro Mello aí causando na pista. Opa! Leandro Mello causando na pista. O pessoal tá esperando aí, ó, pra ele vir pra gravar. Estamos um pouquinho dos bastidores. E agora eu vou trocar de moto. Nossa, que legal! Nossa, gente! Cara, essa aqui é muito legal! Gostei mais da V do que da R, gente. Por quê? Você fica com a pedaleira que é avançada. Meu Deus, que da hora! Olha, até agora minha preferida. Será que eu vou gostar mais? Será que eu vou gostar mais aqui da V? Olha, hein? Ainda não andei na T, será? Olha, não sei, vamos ver qual das três que eu vou gostar mais. Olha, mas assim, gente, embora seja o mesmo motor, cara, como a posição de pilotagem faz diferença. Nossa, ficou muito legal mesmo. A posição de pilotagem, eu gostei mais de pilotar aqui a V310. Nossa, parece que ela é muito mais confortável, né? E ó, o guidão, ele é projetado, te deixa pra frente aqui. Muito interessante. Tô vendo os botoeiros iluminados. Esqueci de comentar com vocês. Os botoeiros iluminados aqui, ó, no escuro. Ó. Retroiluminados, que bonita que ela fica. Nossa, adorei! Adorei real! Meu, a V tá bem mais gostosa de andar. Sério. Bom, agora vou ver se eu pego uma Tzinha aqui, né? Uma Tzinha pra andar. Bom, gente, primeiras impressões da T310. Agora eu consigo andar, né? Um pouco mais do que naquele circuito ali na JTZ. É um motor monocilíndrico, então você vai sentir sim vibração, tá bom? Isso é normal de um motor mono. E aqui nós temos
a vibração pegando um pouco na pedaleira, né? Você acaba sentindo um pouquinho. Ó, em alto giro aqui nas rotações. Eita, nós. Mas eu achei que já que ela freia bem. Chamei no freio aqui, veio bem. Vou ver se consigo pegar buraqueira para sentir a suspensão dela. Bom, já de cara, a posição de pilotagem muito confortável, bom encaixe das pernas, aqui o assento, já gostei. Suspensão traseira muito boa. É passeio? É passeio! Nova marca no Brasil. É, nova marca, Zontes. Ai, gente, esse para-brisa aqui ajustado eletronicamente. Isso é muito chique. Vou ficar toda a pilotagem apertando e descendo o botão, né? Mas criança com brinquedo novo. Nossa, mas é isso. De suspensão aqui de maciez, aparentemente ela é boa. Uma coisa que eu não gostei assim é que parece que o assento ele me joga um pouquinho para frente. Ela é uma crossover, né? Então ela tem aí essa pegada esportiva. Parece que o assento ele me joga um pouquinho para frente. Ó, para curvar a ciclística da moto, eu achei boa. Claro, ela é mais pesada, ainda mais que tá com os protetores aqui. É bom pegar a buraqueira pra gente sentir como que ela se sai. Ela é uma crossover, não é uma big trail. Mas em relação ao assento, eu falo pra vocês que parece que ela me joga pra frente. Me lembra muito a KTM, né? A linha Duke, que me joga pra frente também. Se fosse minha, eu ia ter que rever essa questão do assento pra trazer mais conforto, né? Mas é claro que cada piloto tem um biotipo, por isso que é importante a pessoa ir na concessionária fazer test ride. Tem test ride na Amarelo Motos, então já pega o telefone. São três endereços, nós temos em São Paulo, Santo André e Itapira. Aô, galera de Itapira! Bom, são seis marchas, a galera aí tentando top speed. Nem vou tentar top speed, gente, nem vou tentar top speed. Não sei se eu vou conseguir, as motos nem tão amaciadas. Mas a galera tá aí na fúria pra tentar top speed da moto. Bom, eu acho que das três, essa é sem dúvida, né? Que tem a posição de pilotagem mais confortável. Tem um curso de suspensão aí interessante, tá bom? Mas eu acho que me apaixonei pela V310, hein? Ó, mas eu quero que você vá fazer test ride nas três e você volte aqui no vídeo e fala: Amanda, eu gostei mais dessa, gostei mais daquela, tá bom? Você vai escrever pra mim qual que você gostou mais, certo? Ai, agora dá pra sentir mais ela na cidade, né? No habitat natural, né? Afinal, ela tem esse visualzão parrudão aqui, mas ela é de média cilindrada, né? Moto 35 cavalos de potência, dá pra pegar a estrada com ela? Dá, mas não espere potência aí de uma moto do dobro de cavalos, ou de 50 cavalos, 60 cavalos, né? Mas pra você rodar na cidade e viajar de vez em quando, olha, vai atender bem. Vai atender bem. A pedaleira aqui é emborrachada, então isso acaba trazendo mais conforto em relação à vibração, mas ela passa. Para quem pilotou a BMW, a 310 GS ou a R, é quase a mesma coisa, gente. Os motores, inclusive, são muito parecidos. Lá fora, na Europa, ou aqui do lado, na Argentina, elas são concorrentes direto. Então, tem essa mesma similaridade aí do motor mono.
e a mesma proposta, só que eu achei as motos da Zontes com mais tecnologia, viu? É o que eu achei. Em relação à visibilidade do painel, eu consigo ter uma boa visibilidade, ele colorido, muito bonito. Nossa, gente, tô encantada com essa moto, sério. Na minha opinião, vai fazer barulho no mercado, o preço tá bom, eu achei o preço competitivo, R$27.990, menos de R$30.000, aí, né, já de fábrica, aí, claro, tem o preço mais frete, né, e também a questão do preço das concessionárias, né, mas eu achei o preço competitivo, eu achei lá atrás que iria vir acima de R$30.000, a JTZ me surpreendeu. E me surpreendeu as ontes, né? Que motinha bonitinha, bem acabada. O que você achou de fazer curva com essa aí? Um pouco pesada na frente. Eu também. Achei um pouco pesada. A minha. Isso que eu ia falar. A minha preferida foi essa daqui. Não sei se é o pneu também, viu? Esses pneus aqui, entendeu? Eu senti a frente, gente, um pouco, tava explicando pra ele, um pouco pesada, mas pode ser o pneu também. Mas aí o importante é você fazer um test ride. Essa aqui, gente, são primeiras impressões, tá bom, do modelo. Vídeo de primeiras impressões, mas vai ter vídeo detalhado aqui no canal Motoplay com cada uma delas separado. Então já se inscreve para não perder esse vídeo, tá bom? Clica no botão inscrever-se e do lado no sininho para ativar as notificações e não perder esse vídeo quando sair. Infelizmente não consegui mostrar no detalhe, mas tem muita tecnologia embarcada. Me surpreendeu aí todos os modelos da Zontes. Eu achei muito bem acabado. Para a proposta, assim, de ser uma moto de média cilindrada e pelo preço que veio ao Brasil, menos de R$30.000, eu achei o preço muito, muito bom, né? Realmente me surpreendeu, mas eu quero que você vá numa concessionária, procure a Amarelo Moto, são três endereços para você, São Paulo, Santo André e também Itapira, informações aqui na descrição do vídeo, então já segue a Amarelo Motos no Instagram para você saber tudo sobre as Zontes. Bom, a minha preferida é a 310V. Eu gostei muito da posição de pilotagem. Porém, eu acho que a T310 vai ser a que mais vai vender, dado aí o gosto brasileiro pelas big trails, pelas crossovers. A posição de pilotagem realmente é muito mais confortável, suspensão também melhor. Mas eu acho que eu trocaria o pneu. Fiquei um pouco, senti um pouco, né, a T um pouco estranha a dianteira. Se fosse minha, certamente eu já trocaria os pneus. Eu acho que iria fazer uma boa diferença. Mas o importante é você. Então faça um test ride na Amarelo Motos. As motos estão disponíveis para você fazer o test ride. Informações na legenda desse vídeo ou já segue a Amarelo Motos no Instagram, tá bom? Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Até a próxima. Boto beijo.